na casa, mas tá todo de bagunça. Então, agora vou tirar tudo e arrumar. Mas antes, gente, eu vou mostrar esse Pluton. Esse é um Pluton. Ó, vamos apertar o coraçãozinho. Vamos apertar esse daqui. Vamos apertar a dedinha dele aqui. Vamos apertar esse daqui. A parte mais feliz que eu adoro. Vou tirar essas coisas daqui. Olha o meu kit de maquiagem de canetinha. Ó. Tô fazendo coração agora. Ó, coração. Que bonito. É o meu kit de maquiagem, gente. Gente, como que eu sou um pouco alta, eu consigo pegar essas três coisas. Vamos cuidar. Oi, gente, eu vou pegar o outro. Esses dois estão bem pesados. E esse aqui tava mais. Oi, gente, eu vou mostrar umas coisas pra você que tá mais. Quebrada, que era a minha favorita, essa, mas olha, ela disparou uma vez. Eu tô com o braço dela e ela, isso daqui era assim, ó, com ela. Ela levou pra cima, vou pôr isso daqui aqui, vou prender isso daqui aqui, e agora vamos pôr aqui. Pronto. Tirou. Bebê repare. Mas ela não é uma bebê roubada. É uma bebê normal, né, gente? Nunca vi uma bebê roubada. Gente, tá arrumando aqui porque vem de quando isso é sai daqui. Ai, folgado. Vou mostrar desse baú primeiro, tá, gente? Vamos guardar essa boneca nesse baú. Gente, eu vou guardar essa daqui aqui. E, ó, eu usei o meu laço rosinha pra ela, ó. Isso como fofura. Agora eu vou tirar a roupa dela pra vocês verem como que ela é. E também... Peraí, gente. Gente, vamos ligar aqui. Tô se lágrima! Eita! Minha mãe tá com medo. Eu tô sem calça. Peraí, gente, que eu vou pra roupinha dela. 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 Ai, meu Deus!
pessoa de verdade, né, gente? Porque ela nem mexe os braços sozinha. Oi! E eu sou o super-herói coelho! Ô, gente, e olha essa bexiga que eu ganhei. Ó, olha que legal eu. Ai, ai, ai. Oh, essa dança tá maravilha. Oh, gente, essa é a dança dela. E eu, ó, cortei. Agora já fui, gente. Nela, como que fica? Ela quase encosta o chão, sabe? Mas olha a trança dela. Ela é muito grande. Agora eu vou pegar essa boneca que é bem linda. Até a roupa dela. Ô, gente, ele é um ursinho de pelúcia bem pequeno. Pensa que ele vai morder, ele também é um super-herói. Eles são meninos. Gente, não é legal? Eles são amigos. Gente, eu tirei a tampa aqui e vou tirar minha amiguinha aqui e vou pôr aqui. Amiguinha, fica aqui. Não, não cai. Gente, eu vou tentar. Ai, vou tentar derrubar esse balde, né? Meu Deus. Eu vou tentar derrubar o outro. As bonecas se derrubando, eu acho que eu já vou finalizar o vídeo. Ô, gente, só deixa eu pôr a roupinha pra vocês verem como que fica nela. Princesa! Dá tchau, amiga!